Atenção. Partida para o oitavo par do Grêmio, partida boa, principalmente para Giuseppino, que saiu com um corpo 1,5 de vantagem. Fim da linha, corre em segundo. Terceira posição é a número 3 de Engenho. Em quarto, Nuri Secundus. Em quinto, American Point. Em sexto, lá por fora, Sigmund Siegfried. Depois corre o Principanos. Placa dos últimos 1.200 metros, solto na frente de Giuseppino. 4, 5, 6, corre de vantagem para fim da linha. Nuri Secundus tomou a terceira. Engenho corre em quarto. Sigmund Siegfried vai forçando a quarta. Traz junto com ele o Principanos e mais aberto o Pompidou. Sobrou para último o American Point. Apenas 8 até o disco de chegada, o fim da linha já apertou o cerco, já botou do lado e já dominou o número 1 de Giuseppino. Fim da linha tirou um corpo para Giuseppino. Sigmund Siegfried tomou a terceira, Nuri Secundus em quarto, quinto bem aberto Pompidou, depois meia dúzia de Principanos, 650 para o espelho, vão contornando a Cruz Barra Shopping, entrando pela reta final e solto na frente, jockey procurando para fora, fim da linha, 3, 4 corpos de vantagem. Sigmund Siegfried corre em segundo, em terceiro lá por dentro, tentando abrir o Nuri Secundus, apenas 400 para o disco, fim da linha, o jockey procura para fora, procura para dentro, mantém ótima folga, 3, 4 corpos de vantagem, lá por dentro, Nuri Secundus passa para segundo, em terceiro, Sigmund Siegfried, quarta colação do Principanos, 150 para o espelho, um galope do fim da linha, vai abrindo demais para mais, vários e vários corpos de vantagem, briga pela formação da dupla, porque o fim da linha cada vez tira mais, vai se firmando segundo, Sigmund Siegfried cruza uma faixa final, terceira posição lá por dentro, ou Nuri Secundus, ou aberto Principanos, quinta posição para Giuseppino, Pompidou, Gamberoni, número 3 de Engenho, e chega agora American Point, que melhorou esse fim da linha Hermes, mais uma do Lucas Conceição. Preparo de Hermínio Machado, segundo, acredito eu, pela primeira vez, o fim da linha lá, assumiu a dianteira na metade da grande curva e despachou os adversários, venceu por larga margem, o tempo deve ter sido muito bom, certamente. Segunda posição para Sigmund Siegfried. Lembrando que o último par tem R$8.000 de garantia, gente. Terceira posição para Principanos, meia dúzia. Em quarto.